Esse aí é o Tarzan. Olha lá. Pegou, o jacaré pegou ele. Nossa, pegou o braço dele. Que perigo. Machucou o braço aí? Graças a Deus isso aí, cara. Machucou o braço. Tem jacaré aí, pô. Você não sabia? Jacaré, mano. Sabia, cara. Ô, tem uma outra jacaré. Não, viu? Só um jacaré aí.